Fala galera, sejam todos muito bem-vindos aqui na coletiva do Juba. Vamos trocar uma ideia hoje sobre esse mercadão do São Paulo que tá voando, hein? O São Paulo tá dando um chapéuzinho no Flamengo aí. E eu tenho notícia que vem de jornalista renomado do Globo Terrestre, não é brasileiro não, do jogador que tá chegando no São Paulo. Eu fico vendo aí muita gente falando que não vai vir ninguém, então se prepare que o São Paulo vai fazer sim a contratação de quatro jogadores para agora, para esta janela aqui. Eu entendo quem fica assim, não, mas não vai vir ninguém, não vai vir ninguém, vai vir sim. O técnico Zubeldia bateu o martelo e falou: "Agora é comigo. Eu quero quatro reforços para Agora, porque acabou a festa, senão não vamos ser campeão de nada. Júlio Casares pegou e foi se movimentar. Então eu trago notícia agora sobre o lateral esquerdo. Sobre também Ramos Rodrigues. <laughs> Rodrigues. Vou falar bem rapidinho. 10 segundos, tá? 10 segundos, porque teve uma coisa nova. Nós temos aí, tem a notícia nova sobre o Júlio Casares a respeito do Ramos Rodrigues, que vai ser interessante. E o Caleri, que não se recuperou. Como é que fica a situação depois que o André Silva daquela aquela rameladinha no toque no não deu pro Ferreirinha e tal? Vai ser muito completo o vídeo, tá cheio de notícia aqui. Vem comigo, deixa um like, posso contar com esse like aí. E se inscreva também no canal, você é muito bem-vindo, muito bem-vinda. E gente, vou falar em molecada indo embora aí tem o Juan, tem o Wellington indo embora do São Paulo de graça são jogadores que não vingaram tanto assim como nós esperávamos e se você é um desses caras que considera que conhece futebol sabe quando um jogador vai dar certo na carreira você tem que conhecer o Micarreira.com olha só é papo sério no Micarreira.com você faz essa análise para ver se se o cara vai dar certo no futuro e aí você faz o que você compra o jogador você investe no jogador você tem o Site, deixa eu te mostrar como é que funciona aí. Olha pra tela. Pera aí, peraí, peraí, segura aí. Agora sim. Olha pra tela aí agora. Você vendo a minha olha lá, tem os jogadores que são jogadores em ascensão, são jogadores Promessa, tá vendo? Futuros craques. E aí tem o Hendrick, olha o Hendrick aí, ó, tá lá. Você compra o Hendrick e aí, se ele valorizar, se ele der certo, você vende ele valorizado. tô pesquisando aqui em cima pra ver o Pablo Maia, se liga só. O Pablo Maia é um jogador do São Paulo que está aqui na plataforma, tá vendo? Então ele tem ali o seu valor do mercado aqui da domicarreira.com. Você compra ele agora, se ele valorizar, você pode vender e ganhar. Uma, você pode faturar dinheiro de verdade com, essa, com o Mi Carreira. Você vai a comunidade, o pessoal todo ali vai votar para incluir no Mi Carreira o jogador promissor. Então vamos lá, entra aí, vota no Eric, por exemplo, o, o Eric, não, perdão, vota aí no William Gomes, o menino da base. Façam com que o Mi Carreira coloque ele lá e você compra e vende. E isso aí funciona mais ou menos igual o mercado da Bolsa de Valores: compra em baixa, vende em alta. É um investimento, é muito top e é do futebol, entendeu? É do futebol é pra você gostar mesmo do que você vai se divertir ali e entender do mercado. Porque você entende, não entende? Primeiro comentário fixado, você se cadastra no Micarreira, Carreira, se cadastra por ali pelo meu comentário fixado e vai lá com essa plataforma, você vai se divertir e muito e pode ganhar com isso. Top, né não? Valeu, Micarreira! Carreira! Tamo junto! De micarreira.com, né? Ô, gente, uso o meu dia depois de bater o martelo no São Paulo e falar que precisa de reforço. O São Paulo foi atrás, está indo atrás de quatro jogadores. Um deles é um zagueiro e eu não vou me alongar com o zagueiro mais. Eu não quero nem me desgastar. Quem que é o zagueiro que vai virar? É o próximo, o Sabino? Então não quero me desgastar sobre isso. Acho que o São Paulo não precisa de zagueiro. E se o Sabino não serve, por que, que renovaram com esse cabra aí? É só isso mesmo. Não quero falar de zagueiro, mas o São Paulo busca por um zagueiro. São palavras do Júlio Casares: dois volantes e um lateral esquerdo. Pelo menos não está procurando meia, porque tem o meia Rames Rodrigues ainda, na é verdade? E olha só. O depois eu fiz um vídeo para vocês ontem que surgiu sobre o menino lá o, o meio-campista o, o Marcos Antônio. Esse meio-campista Marcos Antônio aqui, ele joga no. Ele joga lá na Lázio, certo? E o Marcos Antônio, ele tem uma questão muito legal que é o Flamengo queria. Ele tava analisando os, os jogos dele, um jogador muito bom de bola. E o Flamengo queria, só que o Flamengo ele tem uma proposta para fazer lá. E aí o São Paulo foi e deu uma atravessada, entrou com uma proposta até melhor. Porém, o São Paulo tá querendo. O, o a Lazio falou assim, ó. Eu só vendo o jogador. O São Paulo quer ele por empréstimo. Tá acompanhando? Lázaro quer vender. São Paulo quer ele por empréstimo. Beleza? Só que tem o passe fixado com a obrigação de compra. É uma obrigação de compra, não é opção. Acabou o contrato de empréstimo. O São Paulo fala: Não quero. Não dá, não dá para não querer caso ele bata algumas metas. E o passe dele também tá ali na casa dos 4 milhões de euros. Coisa que o São Paulo pode ser que tenha que pagar se ele bater as metas, uma vez que que venha pro São Paulo, é claro, não está fechado ainda. Deixa eu mostrar para vocês. Eu coloquei na capa do vídeo, mas eu quero mostrar aqui, ó. Esse ecrã Conur, tá vendo aqui, ó? Ecrã Conur. Ele colocou o menino aqui, o jogador, tá vendo? Vocês estão vendo aqui? Eu vou ler aqui, eu não vou ler. Mas assim, ó. Marcos Antônio. Aí ele coloca uma flechinha, escrito assim, ó, Sum, é, em breve, e coloca, escreve São Paulo e coloca uma ampulheta. Sabe aquela areia do tempo? Tipo assim, a areia tá correndo, ele em breve estará no São Paulo. Notícia do, do, do Marcos Ecrum aqui, do Marcos Ecrum, do Ecren Conur, que é sobre o Marcos Antônio. Esse Ecren Conur aqui, ó, ele tá aqui, ESPN Go que ele, ele marca aqui os caras, ele é World Soccer Digest Global Transfers New Expo. Expert Collaboration. Então ele é quanto aqui, ó. Ele é um, um expert mundial em transferências globais aí, do, do mundo inteiro. Esse cara aqui colocou a notícia que o São Paulo vai sim ter o Marcos Antônio, que ele em breve vem pro São Paulo, sum, coloca flechinha São Paulo Sum em breve e coloca a areia do tempo que já está rolando. O São Paulo vai contratar ele, segundo o que fala o Ekrem Conura aqui. Isso é notícia, tá? É, inclusive, deixa eu só falar. Uma coisa aqui. Eu vi que muita gente ontem, quando eu coloquei, eu coloquei ontem isso aqui, antes desse post aqui, antes de tudo, porque eu tinha visto já, eu tinha uma informação que era a respeito do Marcos Antônio no São Paulo. E eu vi que teve muita gente que chegou e falou: não vai vir ninguém e tal. O São Paulino ficar assim, não vai vir ninguém. Eu acho que é um pensamento errado, cara. Porque se você parar pra pensar, o que, que o Júlio Casares, desde que ele entrou, o que ele contratou no São Paulo é muita gente. Mas muita gente mesmo. Então, pensar que não vai vir ninguém nessa janela, esqueçam. Isso. O São Paulo deve, inclusive, já vou falar do Nestor sendo vendido, mas ele vai perder, assim, de qualquer jeito. O Juan e o, e o Wellington. E aí, muita gente falando, mas vai só no fim do ano. Eu duvido. A informação que eu tenho é que o São Paulo vai sim perder os dois agora. E não é perder também, né? Vai se livrar de duas buchas ali, que são dois jogadores normais de tudo pra baixo da média. E o São Paulo vai perder esses caras. São dois jogadores que fazem número. O Wellington, por exemplo, é titular do São Paulo. Então não dá pra pensar que o São Paulo não vai trazer ninguém. É, o Alexandre é o nome para lateral esquerda, aquele Eric que eu fiz o vídeo também, que era do Inter de Porto Alegre, foi embora para o Al-Ain. Al ele está jogando por lá e o São Paulo sondou ele no passado e está de novo na bota do São Paulo ali. Ele está sondando para tentar trazer um cara. Agora que o Wellington assinou o pré-contrato, que hoje é sexta-feira, acho que foi quarta-feira que o Wellington assinou o pré-contrato com, com. A notícia veio que assinou o pré-contrato com o South Hamilton, acho que foi quarta-feira. Terça ou quarta? Acho que foi quarta. O São Paulo teve dois dias úteis aí para se virar e saber que Alexandro ainda não aceitou a proposta. Só que o Wellington assinou agora. Não vai renovar com o São Paulo. Então, realmente, correr atrás do lateral podendo ter o Alexandro hoje e o Wellington renovando, aceitando a proposta, não poderia também a diretoria fazer. Não tô defendendo a diretoria aqui não. Com o lance do zagueiro, eu tô bastante incomodado com a diretoria. Mas o lateral esquerdo, eu entendo essa demora para poder fechar. E o Alexandro tem proposta, o Wellington tem proposta, que mais cara para fazer? Fazer proposta pra mais 10 caras? Isso não dá para fazer também. Mas o São Paulo deve fechar com o Alexandre, sim, tá? Agora, o Rodrigo Nestor, ele tá para sair para o Bolonha. É, tem times. De fora fazendo propostas pelo Rodrigo Nestor e o Bolonha apareceu como um outro interessado no futebol do Nestor. Já temos Portugal, temos Espanha, temos Rússia e agora aparece também o Bolonha com, uma, com, uma, com interesse no Rodrigo Nestor. Dependendo da proposta que chegar, o São Paulo vai vender sim. E aí o São Paulo pode também vender o Galopo, tem o Rames Rodrigues, que depois eu falo dele, mas pode não ficar também no São Paulo. Aí a diretoria do São Paulo está se virando. O Marcos Antônio é uma das prioridades do São Paulo. Paulo Futebol Clube, tá? Inclusive, segundo o Ecrim Conur, já é nosso. E o Thiago Mendes, o São Paulo não desistiu e fez uma proposta agora pelo Thiago Mendes por 12 milhões de reais. Quando? Deixa eu explicar a situação do Thiago Mendes, eu tô meio que atropelando um assunto no outro, mas são todos do mercado da bola, você já percebeu aqui. É, o Thiago Mendes, ele é um jogador que, depois de fazer ou de demonstrar publicamente que queria jogar no São Paulo, o time do Al hilal que é quem tem o direito dele pro. Mais sete meses, ter o um contrato com ele por mais sete meses, e se viu no com, com tudo que precisava para inflacionar o cara, para cobrar caro no cara. E o Júlio Casares falou: eu não vou entrar em leilão, mas já entrou. Então o São Paulo prepara uma proposta agora de mais de 2 milhões de euros, dá 12 milhões de reais, para trazer o Thiago Mendes de forma antecipada, que é na janela de agora. E, e isso impacta na vinda ou não do Marcos Paulo? não, não impacta em absolutamente nada viria para o São Paulo, Marcos Paulo não Marcos Antônio e também o Thiago Mendes então o São Paulo quer os dois e o São Paulo perdeu o Alisson, perdeu o Pablo Maia, então normal também trazer os dois, e se perder também Rodrigo Nestor, Galopo, Rames são jogadores que fazem a meia criativa do São Paulo, apesar de serem jogadores com característica também de marcação, eles são jogadores bons que conseguem jogar com a bola nos pés serem criativos, chutar para o gol, são ótimos jogadores na verdade então o São Paulo sim vai ter uma reformulação com o Zubeldia no comando e é no meio do ano Jubá, por que no meio do ano, por que, que os caras não vão no fim do ano o São Paulo fez isso no passado segurando o Beraldo, segurou Pablo Maia, segurou o Wellington caras que tinham proposta e, e aí o São Paulo o Ayrton não segurou. O Wellington deu errado a venda no último minuto. Mas o São Paulo segurou alguns jogadores porque o Dorival pediu. E o São Paulo ganhou a Copa do Brasil e acabou o ano no vermelho. Então agora o São Paulo não quer acabar o ano no vermelho. As vendas agora são meio que inevitáveis para os jogadores saírem do São Paulo. E aí não dá para o Zubeldia, que está reclamando publicamente, pedindo reforços tendo o Hellington à disposição, tendo o Juan à disposição, tendo o Rodrigo Nestor à disposição, tendo o Galopo à disposição, do nada, se perder todos esses caras, o Dia pega o boné e fala, vou embora, aqui eu não fico mais. Como foi o, aquela gestão anterior do, do Michael Biel com o Rogério Ceni, que o Michael Biel viu o Thiago Mendes mesmo sendo vendido, ele pegou e falou, aqui eu não fico porque isso aqui não é sério. E foi embora. Então, o impacto que tem... De vender os caras agora é que pega o de andando, pega o ano no meio pra gente. Pra Europa, pro, pros outros torneios que tem por aí, eles estão alinhados no Campeonato Europeu. Então ele, a janela dos caras inicial é agora, é agora que eles montam o elenco. Portanto, o São Paulo ter uma reformulação braba aqui, não tem nenhuma surpresa, é sim o que deve acontecer no time de São Paulo. Então, Marcos Antônio, se você gostou ou não, já é melhor ir se acostumando com a ideia, porque o São Paulo deve de fato comprar o cara. O o Rames Rodrigues, o Júlio Casares falou que aceita negociar, aceita abrir conversas caso alguém venha, mas ninguém veio por enquanto. Então o Júlio Casares está falando publicamente o seguinte, se o Rames quiser jogar no São Paulo, beleza, tem que querer. O Rames vai ter que conquistar a posição dele no treino, na barra funda, para o Zubel escalar o cara. No São Paulo quem escala o time é o técnico e o jogador que se escala para o técnico. Então o Júlio Casares ele fez uma coisa até meio protocolar, né? Uma coisa meio óbvia, meio protocolo, é isso mesmo, mas depende do Zubeldia. E assim, é, o Ramos não tem proposta de fora por enquanto. O Ramos pode encontrar alguma coisa, mas terça-feira estará na barra funda para treinar com o Zubeldia e o que eu tô entendendo é que o Ramos vai chamar o Zubeldia para conversar e falar: "Posso? Me olha que eu vou treinar?" E o Ramos ele não vai ficar de férias no São Paulo usou o São Paulo só para ter a Copa América jogando pela Colômbia, não será dessa maneira, tá? Isso seria coisa de um mau caráter. Eu tava vendo uma fotinha do Ramos hoje com o Antelote tava com o Antelote no Real Madrid na primeira passagem do Antelote lá no, no do Ramos no Real Madrid, estava com o Antelote no Bayern de Munique estava com o Antelote no Everton lá da, da Inglaterra. Então é um técnico que gosta do Ramos. Se o técnico gosta do Ramos dessa maneira, Rafinha indicou o cara, muita gente fala bem dele é porque caráter ele tem, queridinho pra caramba pelo elenco da Colômbia Acho que não tem nada a ver eu tratar o cara como um vilão, no São Paulo não vai jogar, acho que não é assim Meus amigos, o Caleri segue como dúvida pro, pro, pro jogo que vai ter agora no final de semana Onde ele sentiu aquela, acho que, acho que foi o posterior de coxa, ele esticou a perna ali no campo Foi substituído, entrou o André Silva, o André Silva não deu um passe pro Ferreirinha E começou aquela gritaria no banco de reservas Deu pra ver o Luciano e o Rafinha né, num primeiro plano no take ali da, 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 da filmagem e os caras reclamando pra caramba com o André Silva. Quando acabou o jogo contra o Grêmio, o São Paulo ganhou. O São Paulo saiu com a vitória. E aí o primeiro, o Zubeldi, ele sai comemorando a vitória. Quando acaba o jogo, depois daqueles 13 minutos de acréscimo, chega, comemora na cara do, do árbitro para mostrar que ganhamos. Chega no André Silva que estava de costa e ele dá um agarrão com força no André Silva, dando um abraço caloroso. No cara, demonstrando que não ficou nada, que o Zúbel está fechado com o grupo, tá fechado com o André Silva, confia nos seus pupilos, nos seus nos seus guerreiros ali do campo. E eu acho que o Zubel Dia tá fazendo uma gestão de elenco assim. Maravilhosa, né? Vamos falar a verdade, o Zubeldia está mitando nessa montagem do elenco do time do São Paulo. Então, teremos muito provavelmente André Silva como titular no fim de semana e a janela do fim de semana também devemos ter a apresentação, ou então pelo menos a informação de que Marcos Antônio, Alexandro Fech... e Thiago Mendes fecharam com o São Paulo agora. Olha que top! Eu tô bastante empolgado. E você? Tá empolgado ou não tá? Fale comigo aí. O vídeo de hoje foi esse. Espero muito que você tenha gostado. Se gostou, deixa esse like aí. Tamo junto. Abraço, meus amigos. Até a próxima. Valeu!